O primeiro condutor da Tocha Paralímpica Rio 2016. É uma honra imensa poder dar início a esse ciclo, né? Cada minuto me dou conta de quão importante isso é. Eu acho que esse vai ser os 200 metros mais importantes da minha vida. Um atleta olímpico é um herói e um paralímpico é um super-herói. A gente está mostrando que não tem barreira, que pode praticar e o esporte é isso, é para todo mundo. Tudo melhora no esporte. O esporte não é o que ele é para minha vida, ele é a minha vida, é tudo para mim. A emoção de carregar a tocha paralímpica é muito grande. O coração tá disparado aqui, muita emoção. Tem uma sensação única realmente. Eu tô segurando aqui para fazer de conta que eu não tô emocionado. Uma palavra do dicionário pra descrever da minha emoção. É aí que a gente queria mostrar pro mundo, a igualdade, né? Eu queria ter metade da motivação que vocês têm para sempre se superar. Todos nós somos vencedores.